Quem chega novamente agora é a Tati para falar aí da programação cultural da Cantata de Natal. Porque hoje vai ser realizada a Cantata de Natal. As igrejas evangélicas Assembleia de Deus, Primeira Igreja Batista de Três Lagoas e as igrejas católicas vão realizar essa cantata de Natal. É tão gostoso, né? Eu adoro acompanhar. E é sobre esse assunto que eu vou conversar com a Elisângela Machado, coordenadora do Núcleo de Música aqui de Três Lagoas. Boa tarde, Elisângela. Obrigada por topar falar conosco. Como é que vai ser o evento? Primeiramente, boa tarde a todos. O evento será realizado com atrações de músicas natalinas. A primeira atração começará às 18h30 com o regente Jean, da Primeira Igreja Batista de Três Lagoas. E o coral dele é composto na faixa de 20 pessoas. Na sequência, nós teremos o coral da regente Ellen Cristina Nogueira. Inclusive, ela é minha amicíssima, nós formamos na mesma faculdade de música. Eu gosto de falar isso porque é um privilégio para nós estarmos em Três Lagoas realizando o trabalho musical. E na sequência, o coral da Ellen é composto na faixa de 30 pessoas. E também na sequência teremos o coral infantil, composto por, na faixa de 40 pessoas também, aproximadamente. E teremos a orquestra, que é regida pelo maestro França. E dentro dessa orquestra, nós teremos os músicos da Diretoria de Cultura, que estarão fazendo participação especial, que é o Francis, o John Denner, o Luiz Henrique. Então, assim, será uma noite de encontros. Eu sempre costumo dizer que a música, ela une pessoas. Além de unir famílias, amigos, unem desconhecidos que se conhecem no momento do evento. Quantas pessoas que eu conheço nas noites de atrações assim, culturais? Então venham prestigiar nossos músicos, vocês serão muito bem-vindos e toda essa atração é para vocês. E só para lembrar, amanhã será com a Igreja Católica, com o padre Rogério estará com o seu coral aqui também, fazendo apresentações natalinas para vocês. Ó, eu sou fã do Francis, adorei a programação, vou vir com certeza, viu, Elisângela? Mas outra coisa, é só chegar, porque é na praça, é um evento aberto para a comunidade. Isso, é aberto para toda a comunidade, vocês terão até o local para sentar, tudo feito com muito carinho para vocês. Serão todos muito bem-vindos. A gente está falando dessa cantata, mas nesse ritmo natalino não é o único e nem o primeiro evento que o Núcleo de Música vem realizando aqui em Três Lagoas. Sim, sim. Nesse mês de dezembro nós tivemos aí várias atrações musicais, nós tivemos o recital dos alunos ali no anfiteatro da UFMS, nós praticamente lotamos o anfiteatro com a população, tivemos também o recital de dança também, o Núcleo de Teatro fez várias atrações nas escolas. Então, todos nós, assim, unidos ali na Diretoria de Cultura, de alguma forma, fizemos atrações culturais para toda a população trêslagoense. Maravilha, muitíssimo obrigada pelas informações, Elisângela. Ó, deixa eu só reforçar aqui para a comunidade, a partir das 18h30 da tarde, aqui na Praça Ramos Tebet, é só chegar, tem cadeira, quem chegar primeiro consegue sentar. Quem também não fizer questão de sentar, é só chegar também, o importante é acompanhar, viu? Outro ponto muito interessante, viu, Israel, antes de eu encerrar minha participação, é que eventos como esse acabam fomentando o nosso comércio local, né? Que, aliás, fica aberto até mais tarde nessa semana aí, reta final de 2021, às vésperas de Natal, o comércio agradece, o empresário local agradece, né? Eu quero saber de você, Israel, você vem?